muito pouco tempo. Toda uma ideia suja, uma ideia muito lixa. Forças da batalha.
Seu autor, um homem de gênio,
prático e mais útil, esquecer-me do livro feito para me lembrar unicamente do livro a fazer. Cortar a seara e repelir o trigo, a luta que sou canto e semeia-se de novo. Segundo os
lá em cima, atrás da porta do instrumento. Que abençoa os punhais sangrentos dos tiranos, que ruge pela boca enorme do trovão. Tu também tens medo do bárbaro papão. Quantos pseudo-sublimes artistas numa hora, eis grandes gênios num semestre, que têm assistido em vida ao enterro de quarta classe da sua imortalidade, aos pobres e mesquinhos funerais da sua glória, ovelha, calva, desdentada, coroada de loiros secos e rosas tristes do boião da farmácia. Foi dentro de um lençol de misericórdia para a vala comum, para o cemitério anónimo do esquecimento e do desprezo. Enquanto nós, Shakespeare da nossa comarca, Dantes do nosso concelho, Homeros da nossa freguesia, podemos estar completamente descansados acerca do destino que nos espera. Nós somos uma Via Láctea de constelações, da qual, volvidos meia dúzia de séculos, estará, quando muito, meia dúzia de virilantes. Um inferno, levar ao
ter com facilidade. Com facilidade, como se doesse, esteve o sol no firmamento, a tirar a justiça, a ideia, o pensamento, as fogueiras da fé. Oh, vós, é impossível! Produzidos a cinza, o quê? O incombustível? Loucos, e dizer ao velho do que manada? Quem se é capaz de um forno mal curado? Deus.
carne feroz como uma lança em risco e a verdade cruel como uma espada nua. Cultos, religiões, bíblias, dogmas, assuntos, são como a cinza vã que se colocou com a peia. Exumemos a fé desse montão de escombros, desentulhemos Deus desse aluvião de areia. Por cara a flor da vossa esperança.
apagar angélica visão. Se essa luz para vós é como uma criança que guia numa estrada a uma estrada, um cego pela mão. Seria como quem roubasse a uma mendiga as prendas suas que lá varões ao ar. Oh não, guardai-a bem essa crença da outrora. É ela quem vos dá a paz, digna e santa, uma paz de um vermelho inundado da aurora, onde o trabalho vive e onde a miséria canta. Guardai assim, guardai, e quando a morte, em breve, vos entre na choupana esquálida e feroz, a agonia será bem rápida e bem leve, porque um anjo de Deus, mais alto do que a neve, há de estender subindo as asas sobre vós, e vós conhecereis com o seu olhar materno que é o anjo que valeu vosso sono e vazio. Vem do céu, mandado do inferno, para servir na morte ao vosso branco inverno, como subiu no berço ao vosso lado. Virá levar-vos a Deus o vosso coração. Uma pomba pequena, eu já beijá-lo e aquecê-lo no peito. Os peitões e os perus.
Embaixador de quem? De Cristo? Não, do Papa. Quem é o Papa? Um Deus inventado à socapa. Um Deus para fazer o qual bastam apenas quatro coisas: cardeais, papel, tinteiro e penas. Deita-se numa saca uma lista qualquer, qualquer nome: Gregório, ou Borja, ou Lacinero, ou Papa Juan, e pronto. Em dois minutos fica manipulado um Deus autêntico. Obra rica, tonsurado, sagrado, infalível, divino. Quer dizer, tem um Deus de uma bolsa de pino. É um Deus do concurso. Um Deus feito por tretas e cuja divindade ideal há favas pretas. Apesar disso, é Deus. Vai pousar-te no seio o Espírito Santo, esse bombo correio da providência. É ele, o Redentor e o Oráculo. A humanidade vai adiante do seu barco, soluçando, ululando, exausta, ensanguentada, vaporoso tropel de sombras pela estrada do destino firme. Um cão panico, um cão impuro, um pato a recolher muito no futuro. E até às vezes dá, com parcimónia bíblica, a pitanga, do breve e o osso do inquisível. O Papa é isto, um juiz sem lei, omnipotente, cesar das consciências. Logo, irresistivelmente, chama os calos em fogo, com cegalas em brasas, com fazer-lhes nascer as costas no fardadas. O globo é para ele uma bola de bilhar. Domina os reis, o trono é o lacaio do altar. Os seus templos são prisões, os seus dogmas algemas, singem na fronte alguns teinosos três diademas. Onipotente mão, invisível arpéu, tem as chaves do inferno e a gasolina do céu. Um lenço por minuto.
Deus, o inferno, oxalá como evites, mas ela tem de temer por causa das bronquites. Abaixo o purgatório, entre chama e espaminta, que reclama pelo menos em algumas mãos de pinta. Gelam réprobos nus, réprobos em pilotes, que precisam de um fogo aos céus ou de um capote.
jamais se decompõe ou jamais se aniquila. O corpo é simplesmente da argila, a alma é do clarão. O cadáver e nós, o espírito.
coração que nos espera, é imundo, as garrafas fortes. Para levar no bolso, é muito acostumado. Não te diz a infância, ó velho iluminado, que tu também tens medo ao barco e ao pão. Que ruge uma boca enorme do trovão. Sangrentos dos tiranos, o papão que não faz a barba há 6 mil anos e demora, segundo os pontos tem escrito lá em cima, atrás da porta do infinito.